Bem-vindos aqui ao Zig Zag. Isto é Super Mega Lego aqui, Indiana Jones. E estamos no episódio dos Salteadores da Arca Perdida, meus amigos, ok? Bora lá, Super Mega Like. Estamos aqui naquela parte e no café, em que vêm os mauzões para tentar levar o medalhão, aquele medalhão que é preciso pôr no cetro. Lá no deserto, quando eles encontrarem a arca, vai ser preciso um medalhão para descobrir onde é que está a arca, amigos. Eu não consigo ir ali atrás, mas tem ali uma caixa com muitas coisas boas. Ok, vou trocar de personagem. Ah, esta salta mais. E agora? Partir estas coisas todas, não sei se aparece alguma coisa para construir ou não. Aqui. Ui, ui, ui! Ah, aquelas maticas partiram. Ali aquela porta onde eu tentei entrar há bocado. E é uma caixa. Caixa. Olha, vamos precisar desta manivela para pôr aqui. Ui, já vem aí o mazão atrás do medalhão. Mega luta, mega luta. Ok, parece que conseguimos atirar objetos. Olha, o gajo está aqui, o gajo está aqui. Temos de atirar garrafas ao gajo. Toma! E cadeiras, também podemos atirar cadeiras. Toma! Faltam duas. Caraças!
fogo. Ok, conseguimos. Conseguimos dar cabo dele. Olha o medalhão. Agora temos a cabo daquele que está atrás do fogo. Toma. Toma, levaste com uma cadeira, meu. E que é para construir o quê? Ah, uma coisa para me proteger. Ah, pá, mas ele mesmo assim acerta-me. Toma. Epa! Sério, meu? Toma! Toma! O mais fácil é tentar. Ah, caraças, agora foi no fogo. Olha, o gajo já não está ali. Está aqui, está aqui. Toma, palhaço. A dar cabo da canastra de uma forma. Toma. Agora vamos lá do outro lado, amiguinhos. Epa, aquele deu um soco nas costas, meu. Não se bate nas pessoas assim, meu. Por trás. Ó. Oh. Eu tô desprevenido e os gajos mandam-me uma cacetada. Olha, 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 um medalhão. Consigo apanhar pistolas, não? Consigo. É por onde? É por aqui. É para trás. Objetos prateados da Lego conseguem ser destruídos com... a explodi-los. Era um cavalo escrito à perda. Portanto, deve ser um tiro, não? Ah, espera. Caraças, estes gajos não param de aparecer. O que é que está aqui? Encontro uma maneira de causar uma explosão. Ok.
tenho de encontrar uma maneira de causar uma explosão. Não sei é como. Vamos ver se há para aqui mais alguma coisa. Dinamites ou não sei. Ah, está ali. Umas... É para aqui, é. É aqui. Ui, estava lá tão perto que até fui morto, morrido. Máquina arranjada, aquilo deve ser para pôr aquele elevador que está ali a trabalhar. Eu acho que aquilo deve ser um elevador, amiguinhos. Isto é o quê? É para pôr ali, meu. Para arranjar o elevador. Bora lá, super mega like, linkzinho na descrição com tudo. Pá, eu adoro LEGO, amiguinhos. Adoro os jogos da LEGO. Não sei se vocês gostam tanto como eu ou não, mas espero que sim. Opa! Ok, aqui era passar de chicote. Ah, pai! Mãe! Fui obliterado outra vez por estes mauzões! Ponte! Anda! Anda de comigo! Agora precisamos de dinamite ali. Vamos fazer isto cair aqui, só dá, acho que só dá para aqui deste lado. Agora temos de buscar uma tocha. E é o quê? É um boneco de neve? É um só tipo daquelas coisinhas? Caraças! Daquelas... É daqueles... Daqueles puzzles que vais fazendo que não te ajuda a evoluir no jogo, mas sim a ganhar aqui muitas moedinhas do LEGO. Apenas figurinhas pequenas conseguem passar ali, está bem? Não sou eu. Ok, se é para ela passar. Ok. Ela é super mega passadora. Não, ela passa em todo lado, ela salta mais alto que a Indiana. Agora ela vai por aqui, não? Okay. Abrir as portas. Uma chave para arranjar esta máquina. Máquina a trabalhar. Ok, aqui vamos fazer aquilo, aquela tipo de palete para passarmos. Opa!
para pormos ali no elevador para passarmos daqui para fora. Ai, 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 ai. Isto é mais rápido que a luz. Temos de ir aqui abaixo. Não dá para apanhar aquilo assim. Uma pá, tem de ver coisas enterradas. É aqui. Manivela aqui. Bem, a corda vem para baixo. Isto. Ah, um passa aqui em cima. Já percebi. Um passa ali em cima e o outro empurra. Ok, aqui vai ser trabalho a dois, amiguinhos. Ela apanha isto. Aí a Indiana vem. Por aqui. Muito bom, amiguinhos. Vocês estão a gostar? Espero que sim, porque eu estou a adorar. Precisas de um livro para descobrir aqueles sinais misteriosos. Foi aqui que saímos, meu. Foi. Vamos ver para aqui. Nada. Ai, não dá, está tudo variado. Salta do cavalo. Estão subindo. E vamos lá, vamos tentar pô-lo aqui em cima. E assim já funciona. Caraças, era preciso mais peso ali. Era preciso mais peso. Não era uma bazuca? Bora arranjar isto. Ok, isto é um jogo, abriu-se uma porta.
Ah, já sei, é que bazuca. Deve ser para arrebentar esta caixa, meu. De certeza. A caixa é prateada. Yeah. Toma! Ai, está aqui uma caixa com coisas. Fogo! São tantos e maus! Ai! É outra bazuca. Olha, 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 mandei-me lá para baixo. Toma. Outra bazuca, nem acertar no caminhão, não. Temos que acertar mais. Fogo, fui explodido. E agora? E agora? E agora? Está ali outra coisinha para arranjar. Deve ser com esta peça de leque que está aqui, que eu ainda não sabia para o que era, amigo. Ah, aquela peça não fez nada. Se calhar era preciso mais tiros de bazuca ali no portão e assim não. Ah, é mais tiros de bazuca. É. Pumbas! Tudo explodido! Abriu-se o portão! Eia pá! Toquei no fogo! Fui morto! Outra vez! A sério, Zig-Zag! Oh, oh! Roubei o Jeep! Completa, amiguinhos, conseguimos escapar aqui de mais um fantástico episódio de Lego Indiana Jones. Espero que tenhas gostado. Mega like, subscreve, ativa o sininho para não perderes o próximo. Tens um linkzinho na descrição com todos os episódios de Lego aqui no canal, e são muitos e muito fixos, amiguinhos. Bora lá, adeus e até à próxima. Fui!